Como vocês sabem, temos aí a TV digital terrestre. Tem que ter, como na maioria dos nossos televisores não estão preparados para apanhar a TV digital, tem que ter uma box para apanhar a TV digital. Quem quiser gastar dinheiro numa antena e fazer uma baratinha, podem fazer uma artesanal como esta que está aqui, que eu vou explicar. Um bocado de madeira, um arame banal, este por acaso que andei do estendal da roupa da boa zona da minha vizinha, está a brincar. Então preste atenção como é que se faz a antena. Este quadro de madeira tem 90 cm, tem 10 de largura, pode ir até 30, eu fiz 10, não tinha mais. Dividem, fazem traço 45, metade 90, e daqui a aqui 24,5 cm. 24,5 cm, 24,5 cm. Cortam 1, 2, 3, 4, 8, 8 arames a 60 cm, dobram-no e aqui 12, mais ou menos 12 cm de distância entre os polos. Depois este arame é cruzado aqui, isolado com fita, quase não ficar em contacto. E é uma antena. Podem pô-la no interior, no exterior, no pátio, na varanda do apartamento. Podem pintá-la de preto. Se quiserem usá-la no interior, como eu vou usar, põem-lhe uma base, uma vasezinha, pintam-na e fica a servir de escultura. Já vi esculturas modernas, pior que isto. Vamos experimentá-la. Ah, falta um pormenor. Aqui leva uma peça, que é um adaptador chamado balloon. Cá em qualquer casa, isto vai de frequência 75 ohmios a 300. A 300 ohmios, é baratita. Então, vamos lá. Testar a antena. Vou pôr aqui, só para... Vamos ligar o setor e sinal sem sinal o suficiente. Portanto, vou ligar aqui o cabo e vamos ver o sinal que vai aparecer. Esta noite, em direto para o Mar Benfica. 92. Depois, vamos para ali. A 4. 92, 94% de antena. A 3. A 32, 94, 93. Porque tinha já a parte mecânica das frentes. Tinha todo o desenvolvimento. Portanto, eu não esqueço. Como podem ver, quem não quiser gastar muito dinheiro, como estamos em crise. Pronto, espero que tenham aproveitado e obrigado.